Acho que conseguimos. Como é que vai ser? Montado ou morto sobre a cela? Solta essa arma. Vem pra cá. 3 dias. 3 dias nos caçando como animais. Seu caçador de recompensa sujo. Quando falar comigo, me chame de Kincaid. ABC Filmes do Brasil apresenta... O Caçador de Recompensas. Estrelando Clint Walker. Richard Basehart. John Erickson. Participação especial de Michael Kidd. Some men make and some men take. Some men shake and some men tell. But they all go to hell with the bounty made. Some men choose, some men lose, some men use and some abuse. Some refuse and some rebel, but they all go to hell with the bounty man. Some men try, some men... Versão brasileira, Herbert Richards. Some men die, some men buy, and some men sell, but they all go to hell with the bounty man. Ele não é um animal. Moço. Quero uísque. É o que estou precisando hoje. Meu nome é Angus Kilk. Você não precisa se apresentar. É Kincaid. Nós também estivemos caçando Galt. Onde o encontrou?
Nations. Esta é a diferença entre você e nós. Você vai ao inferno para pegar um homem. É uma boa lição para nós. Nós desistimos enquanto Kincaid continua. Não somos tão ambiciosos. $50 de recompensa por qualquer índio é suficiente. Apenas o bastante para pagar a comida e uma noitada alegre. Sem ambição. Tem um cartaz de $500 de recompensa. Dinheiro bastante para comprar um bom jantar, cama limpa e uma mulher bem perfumada e atraente. É um homem rico, hein? Podia pagar um trago pra gente. Não. Que há? Não pode beber com a gente? Não gosto nem mesmo de falar com vocês. Não gosto do jeito como me olha. É como se tivesse nojo de mim, como se eu tivesse doente. Vá dando fora. Não, até que você beba com a gente. Até que você se junte aos porcos. Solte essa arma. Só queríamos que bebesse conosco. Kincaid? Talvez você esteja um pouco acima da lama, mas estamos todos nadando no mesmo charco. É bom não esquecer disso. Vou mostrar a esse pati. Não queremos barulho nessa cidade. Nenhum homem que pisa em mim pode continuar vivendo por muito tempo. Mas ele pisou como se pisa em um verme. Você teve a sua chance. Agora vá beber. Me dá um uísque. A notícia é que ele estava com um homem chamado Pike. Eu sei. Pensei que estivesse morto. Foi morto por seus amigos. Passou a não ter valor, por isso eu enterrei ele. Vem comigo, Galt. Mais um morto? Esse está vivo. Hagman disse a mesma coisa. Sabe? Laud já foi julgado e condenado. Será enforcado ao amanhecer. Leve isso ao banco Kincaid, eles darão seu dinheiro. Você entende bem esse assunto. Está entregue. Pode ir. A última notícia sobre o Hendler é que ele estava no território dos índios. Muitos foram à procura dele. Tanto a lei, como tipos como você. A maioria voltou com as mãos abanando. Alguns nem mesmo voltaram. Serviram de pasta aos coiotes. Que Deus tenha piedade de Hendler se você o encontrar.
Quem quer? Seu urso velho. A última vez que eu vim falar de você, estava procurando Red Gold. Ah, e eu me encontrei. Como vão as coisas? Primeiro um bom gole para acabar com a coceira na garganta. Muito bem. Eu vou me ajeitando. Eu não parei de viver só porque Jack Crow me acertou com aquela arma. Tive que me voltar para outras coisas. Esse lugar me pertence. Arranjei uma mulher. Seu pai fazia remédios. Homem difícil de se fazer negócio. Me custou um cavalo e um rifle. Mas ela não valia isso. Você tem um bom cavalo e um rifle, Kincaid? Ainda não está na hora, Tom. Qualquer dia desse você encontra o seu Jack Crow. Tenho visto muitos homens passarem por aqui. Alguns deles fugindo, outros caçando. Fale mais, Brad. Bem, fizeram dele uma espécie de herói. Um fora da lei, porque foi forçado a isso. Tem até uma porção de canções a seu respeito lá pelo Texas. Ele mataria o próprio pai pelas costas sem o menor motivo. Sabe onde é que eu posso encontrá-lo? Não, mas conheço um cara que sabe. Quem que ele é mais fácil tirar a pele dele do que comprá-lo. Quem é ele? Você terá que ser mais teimoso que duas mulas empacadas. Essa peste chama-se Hargus. E é venenoso como uma cobra. Negocia com Riddle e gente de sua laia. Fornece-lhe suprimentos. E se dá muito bem com eles também. Eu não estou querendo assustá-lo. Só quero que se cuide. Durma sempre com o olho aberto e o outro também. Não se preocupe comigo. Eu agradeço muito, mas... Bem, agora eu preciso ir andando. Obrigado pelas informações. Verei você quando voltar. Eu espero que sim. Eu gosto dos meus amigos. Deve estar bem escondido nessa região. Um homem precisa estar preparado para encontrá-lo por aqui. Não tenha receio. Kincaid vai achá-lo para nós. E nós o tomaremos dele. Isso mesmo. É melhor nos prepararmos. Não apresse, turista, de olho nele. Vamos dar ao Kincaid uma boa vantagem. Cougar não falha na emboscada. Porque sabe esperar. Querem? Eu não entendo por que você está querendo me matar! Não. Mas por que eu? Quando estou matando linces, não tenho favoritos. Se disser o que eu quero, talvez viva até o amanhecer. Eu quero Billy Riddle. Onde está ele? Belton Mountain! Você negocia por lá?
Negocia com ele? Ele pediu que eu levasse tabaco, munição e um vestido para sua garota. Tem isso aí? Sim. Vá se arrumando. Vamos fazer a entrega juntos. Eu tenho que... Do jeito que está, não vamos chegar lá. Eu garanto que nós chegaremos. Há um ano, eu estava bebendo do melhor no cassino de St. Louis. Isso prova o quanto um homem pode regredir. Rido está na Battle Mountain. E Kincaid está indo para lá com um cara chamado Hargus. Como é que soube? Pela mulher de Hargus. Battle Mountain, conhece? Sim, ele vai levar um bocado de tempo para chegar lá. Pare, Hargus! Faça bastante café, nós vamos esperar. Seguindo. Não vai ser difícil chegar lá, é só seguir sempre em frente. Vai ser mais difícil é sair de lá. Eles são os donos do lugar. Não há ordem, não há lei, não há nada. Falta pouco, Valentão, bem pouco para você chegar no inferno de onde não conseguirá sair. Eu dou um jeito nisso. Vai precisar de ajuda e todo homem tem um preço. Essa da carroça. Hã? Eu já disse para descer. Thank you.
que era com ele? Foi Hargus que me mandou aqui. No fim do corredor. Quarto à esquerda. Está aí? Quem é você? Hargus mandou que eu viesse. Deixa ele entrar. Por que o Hargus não veio? Teve que resolver os problemas. Trouxe o que eu pedi? Precisamos comemorar. Acho que temos que ir a um lugar de acordo. Talvez... St. Louis. Está falando sério? Claro que estou falando sério. Logo depois desse serviço. Você sempre diz isso. É, mas agora é para valer. Sirva uma bebida para esse homem. Ele fez uma viagem bem longa. Depressa! Billy. Me dê sua arma. Eu não estou brincando. Isso está bem claro, moço. Não sou cego. Caçador de recompensa. O preço deve ter subido. Era 3 mil. Agora é 5 mil. 5 mil? Eu disse que estava subindo na vida. Vamos. Se fizer qualquer coisa até sairmos daqui, eu mato você. Vamos. Seu sujo. Fecha a porta. Você não vai conseguir. Se eu fosse você, largava essa arma e tratava de cair fora. Mais uma palavra e eu estouro os miolos. Agora vamos andando. Vamos.
Eu não disse que eles viriam atrás? Estou lhe avisando que não me importo em matá-lo, portanto, fique quietinho. Não! Billy! Billy, você está bem? Sim, estou bem. Os outros vieram com você? Você veio... Veio sozinho? Eu sinto muito, mas não consegui que ninguém viesse comigo. Afaste-se dele. Vamos, monte no cavalo. O que vai fazer com o May? Ela vai conosco. Por quê? A recompensa por ela? Se não levá-la conosco, ela vai nos seguir de qualquer forma. Portanto, vamos indo. Ah, eu gostaria de saber onde está Tully. Ele está de vigia. Quando ele chegar, saberemos o que está acontecendo. Sente e tenha calma. Você está sempre dizendo isso. Tudo que eu quero é ficar de olho em Kincaid. Você está impaciente, Rufus. Ele pegou o Riddle. Você os viu? Vi sim, logo depois do amanhecer. Estavam a galope. Sente um pouco e deixe seu cavalo descansar. Tem $5.000 à nossa espera, é só pegá-los. Você não para de ganir como um cão faminto. Isso está me dando nos nervos. Vou lhe avisar, pare com as reclamações. Você está me provocando. Você não tem nada nessa cabeça além de cabelo? A umas 20 milhas daqui. E é o único lugar onde se acha água por aqui. Kincaid vai precisar de água. Vamos esperar lá. Só um gole, Riddle. Billy, tenha calma, sim. O que é que podemos fazer? Eu só quero ajudar você, Billy. Eu não quero que seja ferida. Isso não vai acontecer, eu vou tomar cuidado. Querida, quando eu olho para você... Seja agradável com ele, só isso. Ele é homem também. Faça com que se distraia. Vamos continuar. Abriguem-se também. Não quero que Kincaid perceba que estamos por aqui. Quando ele chegar, caímos em cima. Você está ansioso por isso? Sim. Seguir a pista de um homem é um desafio.
Hidden não é tolo. Sabe muito bem se defender. E se Kincaid não encontrava? Driscoll, você tem vivido há tanto tempo num buraco sem fundo que até já esqueceu o que é a fé. Isso não é novidade. Hein, será que agora podemos comer alguma coisa? Tomar café? E um gole d'água? E depois... um joguinho de cartas, talvez. Só que desse jeito é meio difícil. Que tal uma festinha entre amigos? Você sabe quem eu sou, conheceu o Mei, mas quem é você? Durante todo o tempo eu tenho me perguntado isso. Por que você enfrentou tantas dificuldades para me pegar? Não foi só pela recompensa, foi? Quer saber? Eu estou sempre encontrando a mesma resposta. Só um homem faria tudo isso. Kincaid? Você vai nos presentear com o maior funeral que já se viu. Devia ter pensado nisso antes. Você é frio e implacável. Do que você está falando? Ele é Kincaid. Quando ele pega um homem, o infeliz não chega nunca a julgamento. Acaba sempre morrendo pelo caminho. Fica mais fácil para você, não é? Mas eu não me incomodo muito, Kincaid. Sério. É melhor que cale essa boca e vá dormir. Temos que obedecê-lo, querido. Boa noite. Kincaid. Escute, eu estou com as pernas dormentes. Será que eu posso esticá-las um pouco? Se você matar Billy, terá que me matar também. Você é bem franca, não é mesmo? É verdade a respeito dos outros homens? Acontece quando eles provocam. Quando provocam? Você nem se importa, não é mesmo? Pois preste atenção no que eu vou lhe dizer. Eu amo Billy e farei qualquer coisa por ele, ouviu bem? Não vai ser pouco. O pior é que ele não vale o sacrifício. Você não conhece ele. Quando eu encontrei Billy, eu trabalhava e sabe onde? Eu trabalhava num salão, então... então um dia ele me disse, você vai ficar comigo. E ele manteve a palavra, isso foi há 2 anos passados. 2 anos de espera. Talvez. Mas eu... eu sempre soube que... que um dia teríamos uma vida melhor, boa e decente, longe de armas e salões. Billy não é como os outros. Em 2 anos você não aprendeu muito, não é mesmo? Vá dormir.
Obrigada. O que há com você? Você. Nesses últimos dias eu vi que estava enganada a seu respeito. Então me desculpe por não ter sido eu mesmo, mas esse cara está me conduzindo para a morte. Ei. Ah. Querida, em 3 dias estaremos em Big Spring. E um dia depois, vai haver uma festinha e eu serei o convidado de honra. Em 3 dias. Você já começou a cativá-lo? Ontem à noite não aconteceu nada. Uhum. Você vai indo bem. Continue conversando com ele. Faça com que confie em você. Ele acabará relaxando a guarda. E quando isso acontecer, eu estarei pronto. Faça o que eu digo. Desde que eu vou dizer, esse é o café. É melhor bebê-lo. Eles estão se aproximando rapidamente. Eu sabia que viriam para cá. Exatamente como você disse. Chegarão a qualquer momento. Só que há um pequeno problema. O quê? Tem uma mulher com eles. É, por essa você não esperava. Como é que vamos nos livrar dela? Onde viu? Algumas milhas, lá pelos lados de Shawnee Point. Então eles chegarão aqui amanhã, entre a tarde e o anoitecer. Santana, você fica vigiando do alto daquela pedra. Quando os avistar, trate de nos avisar. Os outros devem dormir um pouco. Amanhã é o grande dia. Tomar um pouco de café? E seus parentes? Meu pai era pastor. A religião deve salvar sua alma, mas aconteceu justamente o oposto. Pelo menos com o tipo de religião que meu pai pregava. Que tipo era esse? Éramos Quakers. O que significa que tínhamos um tipo de vida rígido, mas quando meu pai se tornou um diácono, ele mudou e também mudou sua religião. Passou a ver pecado em todas as coisas, nas pessoas e também no amor. Ele sempre se vestiu com capricho, mas até isso passou a ser pecado. Passou a me obrigar a usar pano na cabeça para que nenhum rapaz visse os meus cabelos. E no final das contas, eu já não via nenhum rapaz mesmo. Quando eu quebrei uma de suas regras de pecado,
Ele me chicoteou. Então, a vida passou a vir diretamente de sua igreja para o meu quarto, sem que existisse nada além disso. Eu odiei isso. E também passei a odiá-lo. E então você fugiu? Eu tinha 18 anos e nem mesmo sabia que era bonita. Um dia, na casa de uns amigos, eu tentei me arrumar e pentear os cabelos. Ele me pegou me admirando na frente do espelho, então queimou meu vestido, cortou meus cabelos e me chicoteou como nunca. Foi a última vez que o vi. E como se arrumou? Eu era jovem e inexperiente. Mas procurei sobreviver e finalmente acabei em Duran. Estava no fundo de uma garrafa até que Billy apareceu. E o que foi que ele lhe deu de melhor? Nós íamos para o Oregon. Íamos casar e ter filhos. Eu sei que ele é um fora da lei, eu sei disso. Mas ele não teve escolha. Foi forçado, não é? É. É, todos são forçados a isso. Conheço o Rido e outro da laia dele. Quando se trata de salvar a própria pele, ele atira você aos lobos. Usa as pessoas enquanto lhe dão alguma coisa. Foi uma tolice. Eu estou sempre atento. Eu lhe disse que ele atirava os lobos. Ele podia ter me matado. Ele não mataria você. Kincaid tem uma porção de defeitos, mas jamais mataria uma mulher. Você contava com isso? Querida, você pensou que eu deixaria que se ferisse? Eu amo você, meu bem. Estão chegando. Mais depressa do que eu esperava. Esconda os cavalos. Rápido!
que você está esperando? Nós estamos com sede. Alguma coisa mexeu naqueles arbustos. Ah, talvez um coiote. Os coiotes se afastam do calor. Dê uma olhada, então. Eu gostaria, mas não há tempo. Ah, assustado. Talvez. Mas o que que há com você? Tá com medo de um simples passarinho? Olha pra Ney, ela precisa de água. Eu não estou gostando nada disso. Vamos. Eles não vão conseguir escapar. Sem água e com um cavalo a menos. Atrás deles! Os cavalos e vá para as pedras. Isso. Preciso de ajuda. Certo. Estão cercados. Não tem como fugir sem passar por aqui. Até que aquela mulher é bem bonita. Temos que ficar atentos. É perigoso. Quem é esse? Kincaid. Você viu o que ele faz com aquele rifle. Se tentarmos pegá-lo agora, ele nos corta ao meio. Em compensação, não podem sair de lá. Estou, mas não graças a você. Teria me deixado lá. Bem. Olha aqui, eu segui você o tempo todo desde Battle Mountain, porque eu me importo com você. Em troca disso, não se incomoda com coisa nenhuma além de você mesmo. Bem, você está enganada. Eu... Não, Billy, não estou. Não estou. Eu posso ajudar? Apanhe a minha sacola. Fique quietinho você aí. Procure, deve ter ataduras e uísque também.
Meu filho. E sua mãe? Está morta? Sim, está morta. Buscar água. Tá certo. Que diabo você está fazendo aí? Cobrindo para parar de sangrar. Meu último pedaço de fumo. Fazer isso com quem queira o nosso caminho. Eu era um lixo quando você me encontrou. E você quer que eu volte a ser novamente? Estou lhe dizendo que esta é a nossa única chance. Muito bem. Não tenho dúvida de que você possa fazer melhor. É a nossa última razão. Sinto não poder lhe dar coisa melhor. E para você? Não estou com fome. Obrigada. Continue. Quando você parou de viver? Você deve se importar com alguma coisa ou gostar de alguém. Deve ter sentimentos. Está apenas amargurado. Aqueles homens vão matar você. Mesmo um valente não quer morrer, mas você não se importa. Por quê? Por que pergunta? Apenas... curiosidade. Que idade tem seu filho? 7 anos. Como se chama? Clay. Você é maravilhoso. Você não poupa palavras, não? Não.
Eu já tive um rancho em Colorado. Tinha uma esposa. Clay estava com 2 anos. Apareceu um rapaz chamado Paxton. Foi preso por tentar roubar o armazém. Disse que estava com fome. O juiz era meu amigo. Pediu que eu desse emprego a Paxton e que procurasse ajudá-lo. Ele tinha muita coisa em comum com o seu Billy. Boa aparência, fala macia, agradável de se conviver. Paxton estava conosco há poucas semanas quando eu tive que ir a Leeville comprar alguns cavalos. Eu estive fora 4 dias. Quando voltei, ele havia partido. E a minha mulher também. Fui atrás deles. Eu não sabia para onde tinham ido. Por isso eu perdi algum tempo. Finalmente cheguei a uma pequena cidade. E comecei a fazer perguntas. Soube que minha mulher estava lá, mas Paxton não. Cansou-se dela e ela passou a beber. Ela descobriu que eu estava na cidade. Não conseguiu suportar e acabou se matando. Eu a enterrei e continuei a procurar por Paxton. Eu o vi em todos os homens que cacei desde então, mas nunca encontrei Paxton. Continua procurando por ele? E quando encontrar, vou matá-lo. E seu filho? Ele está com os amigos. Os últimos que eu me lembro de ter convivido um pouco. Me diz a mãe. Passou a noite conversando com ele. Ele confia em você. Poderá pegar o rifle ou uma arma com facilidade. Não, Billy. O que é que você está dizendo? Eu não vou pegar arma nenhuma para você, Billy. Ei, você está me matando. Você está me matando. Você até aqui. Então você, Riddle, todo esse barulho por sua causa, para mim não está parecendo que você valha tanto. É? Vim fazer uma oferta. Nós temos água para uma semana.
Estarão com sorte se durarem mais 2 dias. Isso é. Se não conseguirem nada para comer ou beber. Sabem, o sol vai esquentar bastante esse lugar durante o dia. Se não saírem daqui, logo estarão secos, como folhas mortas. Diga logo o que quer. Nos derrido. E você e a mulher poderão partir com um cantil de água. É isso, ou vocês morrem de sede, ou por uma bala. Você tem 1 hora para decidir. Você vai fazer o que ele disse? Admito que é tentador, mas não vou fazer, não. Pelo dinheiro? Por isso e porque não confio em Keogh, eu conheço bem. E eu conheço você. Enquanto você estiver comigo, Riddle, vai conseguir viver um pouco mais, isso eu garanto. Ele estava certo a respeito do sol. Sem água, torraremos por dentro e por fora. A menos que se faça alguma coisa, mas para isso vou precisar de um cavalo. Vou até lá embaixo. Se houver barulho, eu quero que me dê cobertura. E se você não conseguir? Bem, se acontecer alguma coisa comigo, solte. Pelo menos vocês terão uma chance. Você confia em mim? É o que eu estou fazendo. Nós não temos outra chance como essa. Entende? Não posso, Billy. Vamos lá, May. Eu sei que as coisas mudaram entre nós, mas... se você deixar que ele me leve, estará sendo cúmplice de uma morte. Eu lhe digo. Ele não vai arriscar a vida daquela mulher. No fim do dia nos dará a rir, Dolph. Eu não contaria com isso. Ele entregaria sua própria mãe se lhe oferecessem dinheiro. Você tem que me ajudar. Mesmo que Kinnikade aceite, vai deixá-lo sair daqui?
Nenhum de nós teria uma noite de sono se continuasse vivo. Ei, homem. Billy, se eu soltasse você, o que você faria com Kincaid? Tudo que eu quero é um cavalo para sair daqui. Você é um pobre coitado que só pensa em si mesmo. Ele ainda vale $5.000. Mas eu pensei que... Pensou o quê? Você me disse que Billy nunca seria outra coisa do que um fora da lei. Isso serve para você também? Você vai continuar sempre caçando homens e matando? Quantas vezes você acha que pode matar Paxton? Eu tenho um filho que não vejo há muito tempo. Você vem comigo? Vamos sair daqui.